tudo preparado. Podemos partir. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabou-se. Boa viagem. Vire à direita. Recalculando. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.